Ribeiro, Anderson Conceição, Felipe descola o cruzamento no gol! Gol! Para levantamento e ninguém marcou. Chute pro gol! Salva o goleiro, rebote pra fora! Figueiredo se esticou. O Alex, ela sobrou, chute pro gol! No cantinho, salvou o goleiro! O vazio chegou, Aguinaldo tirou pro gol! Vai sobrar, tira a defesa! O rebote, a batida, gol! Gol! E o Vasco chegando de novo, pintou a virada! Na cara do gol, toque pra trás, pra fora! O jogo sobrou, na área, ajeitou, girou pro gol! Paulo Vitor! Levantou para a área, Figueiredo, segundo para o gol! Gol! Ele tocou na frente, olha o pé, pode queimar, cruzou, olha o gol! Gol! Do Vasco de novo, aperta, recupera o Galo. Olha o Otero, bateu pro gol! Gol! Ajeitou o Pikachu pro cruzamento! Bola voltou, tem um chute no canto! Gol! Bola pro Rildo, invadiu o Rildo na velocidade, bota na frente, pênalti! Pênalti, 4 autorizou, Pikachu contra Vitor, Pikachu, gol! O Vasco é o time da virada, bola do Pikachu, Raul dividiu, ganhou, Raul na cara do gol, rolou, afasta, Tiriuri, sensacional, jogo de perde, ganha, bola pro Pedro, dominou, Pedro bateu, canhota, levantou na área, segunda trave, Marrone, Agenor pegou, largou, tá viva na área, batida! Gol! Vem uma bola sem peso, vem Bruno com a canhota, bateu, golaço! Pela primeira vez na história da Fórmula 1, uma corrida com dois tetracampeões. Lucas Lima, linda bola, Ricardo Oliveira! Gol! Evander, clareou, Evander experimentou! Golaço! Gol! Vitor Ferraz, desarmado que foi pelo Evander. Evander se manda, entregou pro Nenê, limpou pro pé direito, opa, falta nele! Nenê e Evander, 47, quase 48, autorizado Nenê! Madison tirando de cabeça, Eduardo de longe, bateu pro gol, gol! É que pra você que tá chegando agora, vamos ver a primeira cobrança, tentativa de cabeça, De Luiz bateu, olha o Thales, gol! É do Vasco, Thales em jogo, bola pro Thales, olha a bola passando, toque de cabeça pro meio, Thales! Gol! É do Vasco! Thales de novo! Thales de cabeça, tirando a camisa, se emocionando!
Lucas Stales. 2 pro Vasco, 1 pro Ceará. Ele recupera. Aqui no bico da grande área praticamente. Consegue levantar o Luiz Fabiano. Autorizou, vem aí, Henrique Dourado, ele bate! Gol! Respira fundo, o torcedor vascaíno seca, Henrique Dourado partiu pra lá! Ajeitou o Matheus Vidal na dividida pra Manga Escobar, já dentro da área, limpou o pé direito.